pessoal, tudo jóia? Meu nome é Felipe, sou engenheiro civil e vou fazer esse vídeo aqui sobre as esquadrias da PFUI. Bom, então vamos lá. A gente vai preenchendo a PFUI, em paralelo a gente trabalha com aquela planilhinha auxiliar que é uma ferramenta que eu criei aqui para ajudar a fazer a PFUI de forma que se acerte o valor final da obra com todos os itens enquadrados dentro dos limites, né, os limites aí impostos pela Caixa. Então aí quem quiser essa planilhinha aí que manda um e-mail para mim que eu envio. Se vocês repararem, se vocês estão acompanhando meu vídeo aí desde o início, eu dei uma mudada aqui nessa ferramenta aqui, tá? Eu acho que ela ficou mais interessante agora. Eu perdi um pouquinho de tempo nela. E reparem só, o que acontece? Por exemplo, aqui em esquadrias, a gente tem o limite inferior de 4,16% e o limite superior de 13,27%. Então a gente pode jogar aqui. A gente pode ir vindo, aumentando os valores. E o que acontece? Se chegar um ponto aqui que a gente ultrapassa o limite superior, essa célula aqui ela fica vermelha, tá? Que é justamente o montante total dos sub-itens de esquadrias, né? Em esquadrias a gente tem porta de entrada completa, portas internas, janelas e basculantes. Vamos comparar aqui. É isso aí, são quatro itens para esquadria. Estão todos aqui. Então, se a gente extrapolar o valor superior, ela fica vermelha. E também, de forma similar, pode acontecer no caso de não atingir o mínimo necessário. Tá certo? A gente está no limiar de 4,16. Olha lá, ficou vermelhinha. Então essa a planilhinha ficou um pouquinho mais chique. Tá certo? E mais um detalhe. A gente tem que, sempre que está trabalhando nela, sempre que a gente estiver aqui trabalhando nela, o total, a somatória de todos os pesos tem que dar 100%, ok? Isso é interessante manter, ter essa tensão aí. Então, conforme a gente vai chegando perto do 100%, essa célula aqui ela vai ficando verde, né? Também dessa forma a gente vai chegando perto dos 96 mil, que é o valor da obra estipulado lá no início dos vídeos. Tá, então aqui a gente precisa de 1,41. Isso. Tá. Então vamos lá para o nosso quantitativo. No quantitativo a gente estipula valor, quantidades e preços, tá ok? E com isso a gente consegue chegar num valor mais adequado pro sub-itens. Então vamos lá, aqui no rascunho, tô fazendo um rascunho aqui em outra aba, onde eu posso escrever à vontade, tá? A gente vai fazendo aqui passo a passo e a gente vai chegando no entendimento, todo mundo junto. Então agora nós estamos em esquadrias.
Bom, então aqui o 5.1, primeiro item aqui, porta de entrada. Porta de entrada são as portas de entradas que a gente vai ter na nossa residência. Então vamos lá abrir o projetinho que a gente está tomando aqui como exemplo, usando no exemplo. O projetinho do proprietário Frodo Bolsonaro. Então tá aqui a planta baixa. As portas de entrada, elas têm a peculiaridade de estarem aí fazendo divisa com o ambiente externo, então ela normalmente ela tem que ser uma porta um pouquinho mais robusta do que as portas internas, certo? Então a gente tem a P1 e a P6, são duas portas de entrada. P1, que é a porta da sala, tem 80 centímetros de largura. P2 e a P6 é a da cozinha, também tem 80. As duas portas são de 80. Então, hoje o que eu quero fazer aqui é, eu vou fazer aqui, eu vou buscar valor das portas, vou mostrar de uma forma diferente. Se vocês entrarem aí no site da caixa, vocês dão uma googada aí, vocês põem Sinap caixa, vocês vão poder baixar um arquivo comprimido e vocês descompactem, vai estar aqui o Sinap de insumos e composições. Tá? A caixa orienta aí o pessoal, os engenheiros que os engenheiros internos e os engenheiros que trabalham terceirizado. Ah, tá buscando os valores por aqui, referências de preços. É atualizado esse aqui que eu baixei, é de fevereiro de 2019. Então aqui fica os itens, é uma planilha grande, 150 páginas, mas aqui você faz um Ctrl F e pega uma palavra-chave, por exemplo, porta. Tá aqui, ó, porta. Mas aqui a gente está em jogos de ferragem de porta. Não, estou procurando aqui no caso a folha da porta. Kit porta pronta de madeira, folha leve, de 60 centímetros. Não, eu preciso da de 80 centímetros. Kit porta pronta de madeira, folha leve, 80 por 2,10, que é a que a gente precisa. Capa lisa, acabamento melanina, contudo essa folha leve aqui é mais interessante para serem as portas internas, né? Vai ser uma folha para porta de entrada, é interessante uma folha média. Na verdade, tem que ser uma porta maciça, né? Ou então uma porta boa de bom acabamento. Então aqui a gente tem uma folha média de 80 centímetros, núcleo sarrafiado, estrutura usinada para fechadura. É, essa aqui é uma folha interessante. Folha média. Então vamos escolher uma folha média aqui de 80. Tem essa daqui. Inclui marco, alizares e dobradiças.
80 centímetros. Já tem o marco. Porta completa. Bom, eu estou em dúvida aqui agora se o marco aí é o próprio batente. Será que o marco já é o próprio batente? Desculpa aí, pessoal, eu tenho que estar sempre refrescando a memória. Então a gente vem aqui e dá uma gugada. Com marco, vou ver aqui, porta de madeira com marco. Bom, aqui então a gente tem uma ideia boa, tá vendo? O Marco provavelmente já tá querendo ali, já tá embutindo já tá querendo dizer que é o batente. Eu costumo chamar de batente, Marco é mais pra janela, mas aí isso é um critério. O pessoal da obra, cada um fala uma coisa, o pessoal na loja já tem outras nomenclaturas. Mas é isso aí, realmente o marco é o batente. Então, vamos lá, aqui a gente já pegou, então é bom que já tem tudo aqui. É uma folha, uma porta pronta de madeira, já tem a folha, já tem o núcleo sarrafiado, bom para ficar pro lado, para ser uma folha externa. Ela já tem um acabamento em primer, inclui marco, alisares e dobradiça. Bom, então ficou faltando aqui a dobradiça, né? E já tem o batente, que no caso seria aqui o marco. O marco aqui já tem o batente. Se eu não estou deduzindo errado, então vamos lá. Portas de entrada. Vão ser duas portas. Serão duas portas. Serão duas portas. E no preço de R$ 390. Vai, eu vou arredondar, beleza? R$ 390 a unidade. Bom, vamos colocar o preço aqui. R$ 390. Aqui. O custo é aqui. São duas. Esse daqui é o total considerando aqui é um total considerando o nosso fator empírico, beleza, pessoal? Nesse fator empírico aqui é quando a gente inclui o BDI e a mão de obra. Bom, vamos lá, eu não posso ficar enrolando aqui com pouca coisa. Agora ainda resta a gente incluir aqui para as portas a fechadura.
Afinal de contas, não tem fechaduras à parte aqui na PFU, então a gente tem que incluir nos custos da porta, né? Aqui a gente tem que considerar ela completa. O custo que a gente conseguiu aqui nessa planilha do SINAP é um kit porta, e nesse kit porta tem o marco, que é o batente, tá? Se eu não tiver errado, alisares e dobradiças. O que seria, o que vem a ser agora o alisares, né? Será que o alisares é a guarnição? É a guarnição. Tá vendo? Ele é um batente com guarnição. É um batente com guarnição. Então, a gente não precisa procurar preço de guarnição. Mas vamos ter que ver aqui a fechadura. Como é a porta de entrada, a gente tem que ver uma fechadura mais legalzinha, né? Então, vamos aqui na planilhinha do SINAP procurar por fechadura. Aqui está tendo kit porta pronta com fechadura. Não, aqui é para fechadura. Preciso achar a fechadura. Aqui nós estamos chegando perto, está ficando quente. Conjunto de fechadura de sobrepor em ferro pintado sem maçaneta. Aí não tá legal. Espelho reto. Aqui tá bem. Não tenho fechadura auxiliar de embutir, não. Fechadura auxiliar. Tá toda desmontada a nossa fechadura aqui na tabela SINAP. Fechadura de bico papagaio máquina. Bom, aqui ó, começamos a chegar perto. Fechadura com cilindro latão cromado para porta de vidro. Fechadura de embutir para a porta de banheiro. Fechadura de embutir para a porta de banheiro. Não tá legal, não tô gostando aqui. Fechadura de embutir. Fechadura de embutir para a porta externa. De entrada com máquina 55 mm. Aqui, pronto. Tô gostando dessa daqui, ó. Tá bem caro, né? Em metal cromado, nível de segurança médio completa. Nível de segurança essa daqui com máquina. Nível de segurança médio completa. Só que essa aqui é de banheiro. Bom, vamos adotar essa daqui com máquina de 40 mm, preço de R$ 65. Eu acho que uma casa popular esse preço tá bom para ser uma fechadura. Uma fechadura em metal cromado. Maçaneta alavanca. Tá bom, pronto. Aqui a gente tem uma fechadura. R$ 65. Serão duas fechaduras, duas unidades. Aqui é conjunto, né? Essa porta aqui é um conjunto. E aqui é um conjunto também. Fechadura. R$ 65. Considerar aqui dois, não, vou pôr um só. Na hora que for para perfur, eu ponho dois. Então, esse conjunto completo vai ficar sendo a somatória desses dois aqui, que deu R$ 455. Agora eu vou embutir nele aqui. O BDI, que vai ser
mais 58. Ficou faltando fechar aqui os parênteses. Pronto. Então, estamos tendo aí. Ficamos com. Aqui é o peso. Aqui não é o total, aqui é o peso. Aqui é o peso do item. Esse total aqui já é com BDI. Ah, então eu preciso fazer isso aqui. Preciso melhorar isso aqui. 390 e 65. Aqui é 65 reais. Para uma. Aqui seria este vezes este. Então este é a soma. Agora sim eu emboto o BDI. 1 mais o BDI. Não precisaria estar fazendo isso daqui. Já que eu comecei, né? Vamos lá. Bom, o preço de um conjunto de porta fica aí aproximadamente R$ 720. Então aqui eu entro com o valor de 720. Aqui sim eu vou jogar dois conjuntos, que é a porta da cozinha e a porta de entrada da sala. Certo? Agora portas internas. Portas internas, segue, a gente seguiria aqui, ó. Praticamente o mesmo raciocínio. Só que serão as portas internas. Vamos procurar aqui na tabelinha, pôr algum preço aqui para. Um preço aqui de porta. Fecho, ferrolho. Jogo de tranqueta, kit porta madeira. Ou para portas internas, pessoal, eu vou estar considerando como se todos tivessem 70 de largura. Então seria um kit porta de madeira leve, 70 de 70. Temos aqui essas duas, né? A gente poderia estar escolhendo uma dessas duas aqui. Já considera marco, alisares, né? No meu linguajar é batente e guarnição, dobradiças e fechadura. Aí já tem fechadura aqui. Então é uma porta completa, é um kit porta completa, inclusive fechadura. Sendo que a diferença dela é que é capa lisa em HDF, capa lisa em HDF. Aqui é melanínico. Eu vou pegar essa aqui. Tem esse melanínico aqui para poder depois pintar, né? Então eu vou adotar essa daqui, essa porta aqui, já tem marco, já tem a guarnição, no valor de R$ 334. Então não vou precisar dessa linha aqui. Nem preciso mesclar. R$ 334.
R$ 334. Então o kit de portas internas é R$ 334. Temos aqui, vamos lá contar aqui no projeto quantas portas temos na nossa plantinha baixa. Uma, duas, três, quatro portas internas. Quatro portas internas. Maravilha. Bom, pera aí, pessoal, eu esqueci de incluir o BDI aqui, né? BDI mão de obra. Vai subir esse valor. Eu vim aqui. Preciso colocar aqui. Não, tá, já tá em 334. Aqui é W4. A gente chegou aqui perto de R$ 530, 500, 528. 528. Isso. Certinho. É isso aí. Então, agora a gente pode dar andamento. A gente pode vir aqui para janelas. Bom, janela aqui na Perfui é em metro quadrado, né? Vamos ver aqui quantos metros quadrados nós temos de janela. Vamos aqui no quadro de informações aqui de aberturas. Então a gente tem aqui seis janelas. Vamos utilizar aqui um espaço aqui nesse rascunho para trazer para cá as medidas da janela de forma que facilite a conta. Pois não? Então a gente tem a J1, J2, vai até a J6. Largura 40. Opa, o que aconteceu aqui? 40, 40, 80%. Essa daqui, pelo jeito, ela é basculante. Ela vai estar entrando em outra. Em outra conta. Janela, a gente tem que separar duas categorias aqui. São janelas em gerais e as basculantes. Então, eu vou tirar as duas janelas do banheiro, que são maxiar.
não são basculantes, na verdade, né? São maxiar, mas eu sempre me entendi aqui que eles querem diferenciar as janelas do banheiro aqui. E ultimamente ninguém mais usa basculante para banheiro. O pessoal tem usado mais a maxiar, né? Aqui são as áreas da janela. E aqui nós temos as áreas das maxiar do banheiro. Bom, então aqui eu consegui descobrir, fiz uma tabelinha aqui, tem que ir acompanhando para não se perder. Eu descobri que eu tenho 6 metros quadrados aproximadamente de janelas na casa e 1 metro quadrado da maxiar, porém aqui, né, ela seria basculante. Então eu ponho aqui 1 metro e aqui 6 metros quadrados, tá? E o preço por metro quadrado que a gente vai dar para elas. Vamos aqui na planilhinha Sinapi, já que a gente está fazendo por aqui hoje. E a gente escreve aqui janela. Eu vou dando um enter e ele pula para a próxima janela. Perfil, aqui é pino, porta cadeado para janela, puxador de concha para janela. Não, aqui puxador, rodízio para trilho, aqui tem rodana dupla. Eu quero uma janela, não quero pecinhas. Aqui é borboleta, borboleta. A gente tem que ir dando enter até encontrar. Por isso que eu prefiro dar uma googada, pesquisar preço aqui nas lojas, que a gente tem na área, né, onde a gente é cadastrado. Ou então você pode pesquisar em uma loja famosa. Você tem aí o Odissi com a Tortorella, tem a Leroy Merlin, ali você também consegue uns preços bacana, né? Aqui é fecho, tá vendo? Por aqui não, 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 não. É muito boa essa tabela Sinap aqui, só que tem que ter aquela paciência de encontrar a janela basculante, ó. A janela basculante já apareceu aqui. Vamos dando um enter, janela de abrir em madeira. Hoje é muito raro. Janela de abrir em madeira, não é isso. Já seria aqui, ó, janela de correr em alumínio. Janela de correr em alumínio. É uma janela de correr em alumínio aqui. Sem guarnição, com vidro completo, tal, é isso aí mesmo. Sem guarnição. Vamos ver se a gente acha uma aqui de 100%, senão vai essa daí mesmo. De alumínio. Esse aqui tá grande. Aqui, 100% e 20, a gente pode duas folhas. Duas folhas não, tem que ser uma de três folhas, pelo menos, duas venezianas. Eu acho que essa aqui ficou legal. Essa aqui ficou legal, essa janela aqui. E o preço dela tá R$ 543. Então vamos aqui na. Vamos aqui nessa planilha que a gente usa em paralelo. Escrever aqui. Janelas.
Põe aqui onde uma janela, o conjunto completo de janela, R$ 530, certo? E aqui a gente joga a janela com BDI, foi para R$ 837. Agora a gente precisa de um preço aqui para maxiar. Se não tiver enganado, vai estar aí por volta de R$ 200. Mas vamos lá na tabela Sinap para ver se a gente acha quanto custa uma. Opa, não achou assim. Aqui ver como é que se escreve corretamente. Ixi. Maxi-ar, janela Maxi-ar 80 por 60 em alumínio, é aí ó, maravilha. O vidro tal, R$ 182. Maxi-ar. R$ 182. Certo, aqui eu incluo esse valor aqui, nada mais é do que as duas janelinhas, né, considerando o BDI mais a mão de obra. A gente está aumentando em 58% o BDI a mão de obra, sendo que desse 58 é 20% para BDI e 38 para mão de obra. Então é como se um metro quadrado lá equivalesse a R$ 575 aqui. R$ 575 para colocar as janelas maxiar. Ok, estamos finalizando então o item esquadria. Resta a gente caprichar aqui no memorial descritivo. Porta de entrada completa. Porta de entrada completa, a gente pode vir aqui na tabela Sinap e dizer que porta é essa. Kit porta, né? A gente adotou essa daqui, né? É uma porta de madeira folha leve, de 70 por 2,10, espessura de 35 mm. A gente escreve isso aqui. Praticamente um Ctrl C, Ctrl V, né? Vamos tentar fazer esse Ctrl C, Ctrl V, que a gente economiza tempo. Não sei se vai dar certo trazer do PDF. Kit porta completa. Eu vou sobrescrever porque não está sendo tudo escrito em letras maiúsculas. Então ficamos com porta de madeira. Folha leve, vou apagar essa descrição de NBR aqui, 70 por 210 centímetros, espessura de 35 mm. Tipo colmeia ou núcleo colmeia.
tiver pra frente aqui, eu acho que eu vou. Equipamento em primer para pintura, inclui marco, alisar e dobradiça. Isso aqui eu vou apagar pra gente não se estender muito. Pronto. Pronto. Ah, essa daqui é a porta interna, né? Essa aqui é a porta interna. Aconteceu. Essa aqui é a porta interna. Essas portas internas aqui eu não preciso descrever a medida dela, até porque são diversas. Eu vou apagar então a descrição do tamanho. A diferença aqui para a porta de entrada é que ela é uma folha média. Certo. E o núcleo, vamos ver qual que é a descrição do núcleo conforme aqui, tá aqui na tabela SINAP. Kit porta. Seria alguma dessas daqui, né? Folha média, núcleo sarrafiado. Então a gente vem aqui. E escreve núcleo sarrafiado, né? É isso aí. Janelas de alumínio. Vamos lá na tabela SINAP. Janela de alumínio. Vamos lá de novo até achar a janela. Janela basculante, estamos chegando. Janela basculante, janela de abrir de madeira, janela de correr em alumínio. Sem bandeira. Acabamento acetinado ou brilhante. Então a janela de correr em alumínio. Então, janela de correr em alumínio. São diversas medidas, não vou especificar isso nesse momento. Nem a quantidade de folhas, porque na sala seria duas folhas, na cozinha seria duas folhas, já nos quartos já são mais folhas, né? Então eu posso colocar aqui acabamento acetinado brilhante com combatente ou requadro de 6 a 14 centímetros. Com vidro. Acabamento acetinado ou brilhante. A gente pode vir aqui no projeto e conferir se tem alguma coisa aqui divergente com o que a gente está fazendo. Aqui no item ventilação, todos os cômodos terão abertura para o exterior. Não tem nada definitivo aqui, não tem nada explícito. Bom, então é isso daí. Para fechar, falta só terminar aqui, encontrar aqui a nossa maxinhar em alumínio, batente, requadro, com vidro sem guarnição. Então praticamente que está aqui em cima. Sim, ar em alumínio com vidro, acabamento acetinado ou brilhante. É isso daí, pessoal. Então, só um comentário, um breve comentário aqui pra gente não prolongar muito.
vidros e plásticos, né? É, nesse projetinho que a gente está fazendo aqui, a gente não tem plástico nenhum, não tem acrílico algum. Os vidros seriam os vidros das próprias janelas, é de se indagar, né, para que os vidros, né, se já está colocando ali na, inclusive a gente já até embutiu praticamente o valor do vidro na janela, né? A gente ficou aqui com R$ 9.149 de esquadrias, certo? Vamos aqui na nossa ferramenta ver se isso aqui está coerente. A gente precisa trazer para cá esses valores e ver se a gente não extrapolou, né? Precisamos fazer isso. Então vamos lá. Primeiro item, R$ 1.440, né? R$ 1.440, a gente precisa ajustar um pouquinho aqui até chegar perto do R$ 1.440. Pronto. Segundo, as portas internas, R$ 2.112. R$ 2.112, tá coincidindo os valores, né? Agora janelas, ficamos em R$ 5.022. Tentativa e erro, um pouquinho de paciência. Pronto, cheguei bem próximo. Certo, e agora para finalizar, basculantes 575. É isso daí. Então, em esquadrias, a gente chegou no valor aí de 9%. 9%. É o peso relativo ao valor estimado de gastos em esquadrias, né? E esse item em esquadrias aí a gente considerou a janela completa, né? Com vidros, certo? E futuramente, ou seja, no próximo item a gente vai ter que fazer esse item, vidros e plásticos. Não teria o que colocar em vidros e plásticos, né? Agora a PFUE ela é elaborada dessa forma, né? Infelizmente aqui a gente tem que colocar alguma coisa em vidros. Eu fico tentando querer entender o porquê. Eu acho que vidros e plástico poderia ser um item, assim como é cobertura e impermeabilização, onde o limite inferior é zero, né? Mas não, né? Então a gente no próximo vídeo a gente faz o item vidros e plásticos como um complemento de esquadrias, tá certo? A gente vai fazer isso daí buscando o limite, o mínimo limite possível, né? Inclusive, a gente vai ter que ajeitar aqui, ó. Vejam que em esquadrias aumentou bem o peso que estava anterior. A gente foi para 9,53, né? O que que acontece? A gente ficou dentro do limite do item, mas nós caímos fora, a gente saiu do total, do geral, da somatória geral dos pesos. Então alguém vai ter que perder alguma coisa aqui. Provavelmente aqui o vidro a gente vai ter que ajeitar aqui, né? Podemos tirar bastante coisa daqui, certo? Mas a gente tem que deixar, né, alguma coisa. No mínimo 0,58 aí. Certo? E
gente vai ter que tirar de alguém aqui também. Por hora, para essa planilha fechar legal aqui e a gente poder encerrar esse vídeo, vamos deixar o vidro e plástico aqui no mínimo possível. Pronto, aqui a gente está no limiar e a gente ainda vai ter que arrancar 1% de alguém aqui. Acredito que a gente pode tirar aqui de cobertura. A cobertura tá, aparentemente está alto pelo tipo de cobertura que nós fazemos. Vamos tirar aqui provisoriamente de cobertura. Pronto, a gente fechou em 100%. Todos esses itens aqui, de vidros e plástico, cobertura e os outros adiante que a gente vai ver em outras aulas futuras, todos eles, né, vamos fazer quantitativo para todos eles, né, e o memorial descritivo, e a gente vai ajustando os valores, né, sempre se comprometendo em manter esse item aqui, o peso total em 100%, de forma que a obra feche 96 mil, certo? Não mexendo nos outros anteriores, onde já foram ajustados na PFUI, tá certo? E é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo aí, dá um like. Se isso aí tá sendo proveitoso para vocês, aí dê o seu like. Não sou profissional do YouTuber, nem sou professor, não sou pedagogo. Tá joia? Quero só compartilhar com vocês que são meus colegas de profissão, aí os arquitetos, os engenheiros, tecnólogos da categoria que trabalha com a PFUI. Tá joia? Ok, então até a próxima aula, pessoal. Fiquem com Deus e um abraço.